Olá, o meu nome é Rafael Peixoto, estive a estudar licenciatura em Design Gráfico no Instituto Politécnico de Cabo do Ave. Durante 5 meses fui fazer Erasmus na Lituânia, em Vilnius. Adorei a experiência. A nível pessoal, adorei, como acabei de dizer, porque a cultura da Lituânia é completamente diferente da nossa e isso é que é o fator que mais me interessou e que mais me fez adorar a experiência. A nível académico também é muito positivo porque é outro olhar sobre a minha área e isso cativou-me muito e obrigou-me a estudar também a cultura deles e desenvolver muito mais o meu campo visual e adorei. Foi uma coisa que gostaria de repetir e se pudesse continuava por mais tempo e prolongava a minha estadia de Erasmus enquanto estive lá.